Fala galera, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, eu sou o Rony e seja muito bem-vindo ao canal da Oficina Hontec. Conforme vocês já leram no título desse vídeo, hoje uma manutenção na suspensão de um Honda Accord 2.0 Turbo de ano 2018. O dono do carro estava extremamente incomodado com o barulhinho aí na suspensão dianteira, achou a nossa oficina, fez contato, agendou e trouxe o carro aí para a gente diagnosticar e resolver esse barulho. Agradecemos demais aí ao proprietário do carro pela confiança em nosso trabalho, tá? Esperamos aí que tenha gostado do resultado. Vocês vão acompanhar aí no decorrer do vídeo o que era a causa do barulho, como que a gente fez para encontrar, né, e o que a gente fez para resolver aí, solucionar esse problema. Espero que gostem do conteúdo. Sem mais delongas, bora lá para a manutenção. Bom pessoal, cá estamos nós na Avenida Dedo de Deus, que é uma via próxima aqui da nossa oficina, onde tem bastante emenda na pista e isso facilita a gente ouvir os barulhos de suspensão dos carros. Então a gente está aqui, né, com o carro parado, eu estou gravando aqui esse início para vocês. A gente vai descer essa via e vamos ver se é possível vocês escutarem o ruído que o dono do carro reclama pelo microfone da câmera, tá? Quando a gente estiver descendo, eu vou colocar o microfone nessa região aqui mais ou menos, que é de onde vem o ruído. A gente está até desconfiando se o barulho realmente vem de fora do carro ou se vem de dentro, né, do painel, algum problema de repente de fábrica. Acho difícil, né, se tratando do carro que é uma verdadeira nave espacial, né, o Honda Accord, mas nada é impossível, pessoal. Mas eu vou colocar o microfone lá para ver se a gente consegue registrar no vídeo aí o barulho para vocês. Então agora eu não vou falar mais nada, eu vou colocar o microfone lá próximo. O nosso técnico Adrian, que está aqui dirigindo o carro, vai descer aqui devagarinho, né? E eu vou só no máximo comentar para vocês se o barulho está acontecendo ou não. Fez um tum, você ouviu? Tum. Esse carro tem um outro barulho, pessoal, depois eu comento com vocês. Ó, fez. Tá fazendo. Bem nítido. Parece protetor de cárter solto, alguma coisa assim, né, cara? Já pensou se fosse só isso? É maravilha. Bom, é isso, pessoal. Barulho escutado. Agora vamos voltar para a oficina, colocar o carro no elevador, subir e ver se a gente consegue já encontrar algum problema visual ali na suspensão. Bom pessoal, a cordão já está devidamente posicionado no elevador. Agora a gente vai colocar a capa frontal aqui para a gente não correr o risco de riscar o carro nem nada do tipo. Subir ele, aí vocês vão acompanhando com a gente se encontramos aí algum problema de suspensão visual. Galera, o Accord já está suspenso no elevador. Agora a gente já consegue fazer uma inspeção visual na parte de baixo do carro. E o que a gente vai fazer? A gente vai fazer aqueles testes na suspensão básicos, né, que é de movimentar as rodas lateralmente e verticalmente, para ver se a gente encontra alguma folga. E depois a gente vai remover também essas proteções daqui da parte de baixo, né, os protetores de cárter, para a gente verificar se tem mais algum outro detalhe de suspensão, alguma coisinha ali para dentro, né, bucha de bandeja, enfim, para melhorar a visualização aqui da suspensão, porque tudo isso aqui é proteção, ó, toda essa parte preta e essa parte aqui também de alumínio, aquilo ali, né, tudo isso aqui é proteção, inclusive a causa do barulho pode estar nessas proteções, tá, pois barulho elas fazem, então se a gente não encontrar nada na suspensão, o que a gente faz? A gente deixa o carro sem as proteções e vai testar ele novamente. O barulho parou, aí a gente tem certeza que o barulho vem dessas proteções. Mas vocês vão acompanhando com a gente aí o passo a passo. Pessoal, eu acho que a gente não vai precisar ir muito longe não, viu? Escutem só. Parece que está cheio de pedras aqui dentro.
E é bem na região que a gente escuta o barulho. É pedrada. Não dá pra ouvir direito, teria que tirar. Tá. Mas de toda forma, vamos fazer uma inspeção na suspensão, padrão, né? O carro já está no alto. E não tendo nada, a gente tira aqui as proteções e vai testar o carro novamente. Essa daí tava meio colada, mas outras, pelo jeito não, né? Nossa. Tá lotado de pedrada. Olha aí, pessoal, a gente não tirou a proteção completamente ainda, mas a gente já consegue perceber, ó, bastante pedras. E olha que várias já caíram no chão, ó. Aqui também restos de asfalto, né? Quando eles estão recapeando a via. Então, a princípio, os problemas de suspensão do carro tem tudo para ser isso aqui, ó. Tá, esse monte de pedrinhas. A gente vai limpar aqui tudo direitinho e testar o carro novamente. Aqui também tem umas sujeiras, ó, de folhas, ó. Mas isso aqui não causaria barulho, né? Mas a princípio é isso, galera. Então a gente vai desmontar essa proteção, deixar ela bem limpinha, ó, o tamanho das pedras. E fazer uma inspeção na suspensão, uma inspeção visual, né? Olhar com uma lanterninha, bucha de bandeja. Parece que aqui já tá começando a querer quebrar também. Ó, André, você tem lanterna aí? Tá meio escuro aqui, pessoal, mas parece que... Ilumina aqui, cara, por favor. É, pessoal, tá começando a querer quebrar aqui a bucha da bandeja, tá vendo? Igual do G10, né? Isso, igual o G10. Parece que é a mesma bucha até, viu, André? É, aqui, ó. Tá vendo? Sim, sim. O problema que daqui a um tempo faça barulho. Sim, sim. Mas é isso, pessoal. A gente vai focar agora nessa parte aqui da proteção plástica barra alumínio, né? E depois a gente vai para a suspensão aí para poder fazer uma inspeção bem minuciosa. É, pessoal, não é que resolveu? Sim. Eram apenas aquelas pedrinhas soltas ali, né, nas proteções da parte de baixo do conjunto powertrain. Então aqui a gente está fazendo novamente o mesmo teste. Eu vou ficar quieto aqui para vocês não ouvirem aquele barulhinho que estava acontecendo. Aí, pessoal, resolvido. Não sei se fica bacana, né, pelo vídeo. Acredito que não, porque tem outros barulhinhos também, barulhinho de acabamento. Até o rangido do banco, né, que a gente está sentado, e o microfone da câmera acaba capturando tudo isso. Mas aquele barulhinho específico que incomodava bastante o cliente, não temos mais. Então sim, era apenas aquelas pedrinhas lá que causava aí essa tormenta na cabeça do cliente. Então é isso, galera, a gente vai voltar para a oficina. Eu vou filmar para vocês a suspensão do carro. Tem outro detalhe lá para corrigir, tá? Que é as buchas maiores ali das bandejas. A gente vai verificar se vende só a bucha na Honda, se tem que trocar a bandeja completa, ou se tem alguma marca aí original montadora no mercado paralelo, né? Uma marca boa para poder aplicar. E eu vou mostrando para vocês, beleza? Então é isso aí. Nos vemos de novo, novamente lá na oficina, para vocês aí em menos de um segundo. Bom, galera, nosso acorde está novamente no elevador, pois a gente vai realizar a outra manutenção de um outro problema que esse carro possui. Não sei se vocês perceberam, mas em alguns momentos no teste de rodagem, principalmente quando a gente fazia uma curva para a esquerda, para a direita, né, passando em rotatórias, curvas um pouco mais fechadas, ouvia-se um barulho da dianteira do tipo tum. Fez um tum, você ouviu? Tum. Isso aí, pessoal, é um pequeno travamento que está acontecendo nos rolamentos de apoio dos amortecedores dianteiros. Isso foi diagnosticado pela própria concessionária Honda
E o proprietário do carro, ele já se antecipou e comprou os dois rolamentos, né, dos dois lados e os coxins de fixação superior. Já vou mostrar as peças para vocês. E aqui estão as peças. Coxins de fixação superior, o pessoal conhece às vezes como batente, né? Ó. E os rolamentos de apoio. Os coxins são de código 51670 TVA A01, né? Não tem diferença de lado, é o mesmo código para os dois lados. E os rolamentos de apoio 51726 TVA A02, também não tem diferença de lado. Então, o Adrian vai iniciar ali as desmontagens. Na hora que tiver tudo desmontado, eu mostro para vocês. E se tiver algum detalhe, alguma particularidade ali com relação à desmontagem, né, ao serviço, à mão de obra de remoção do amortecedor, eu passo para vocês também. Galera, e deu ruim aqui nos amortecedores do Accord. A gente já está com ele aqui preso na morsa, né, na bancada e desmembrado. Aqui a gente tem um amortecedor, apoio inferior da mola, rolamento de apoio, que é o que vai ser substituído. Aqui, apoio superior da mola, guarda-pó, coxinha de fixação superior, que vai ser substituído, e o batente de haste. E o que acontece, galera? Aqui o amortecedor, se vocês repararem, ele tem uma manchinha aqui, né, de atrito, que é uma espécie de queimado da haste, porque é onde a haste mais trabalha, né? Essa parte aqui da haste, quando o peso do carro está em cima da suspensão, ela fica mais ou menos aqui, e é aqui onde mais trabalha aqui a haste do amortecedor. Até aqui tranquilo, né? Por ser um carro que já tem os seus 50 mil quilômetros rodados, é normal, né? Esse queimadinho aqui da haste. Se não tiver nenhum outro problema no amortecedor, passa. A gente deixa uma observação, mas passa, não precisa ser substituído. Agora, galera, tem um outro detalhe aqui que dá para ver no olho o problema, né? Eu vou girar a haste aqui, tá? E vocês reparem num detalhe, né? Ó. Acredito que vocês estão conseguindo ver pelo vídeo. A haste está extremamente empenada, galera. Então aqui é uma ou outra. Ou esse carro passou por aquele processo errado de cambagem, onde a galera vem com uma ferramenta hidráulica e exerce força, né, para ajustar a cambagem, ou as pancadas do dia a dia mesmo fizeram com que essa haste empenasse. Então aqui o correto é substituir os amortecedores. A gente já está passando para o proprietário do carro. Estamos vendo também com relação à disponibilidade de peças, porque dependendo do caso a gente vai ter que montar do jeito que está mesmo, né? E assim que possível o dono volta com o carro para a gente substituir os amortecedores. Olha aí, pessoal, só para ilustrar melhor, coloquei aqui o relógio comparador. Deixa eu botar no zero aqui. Ó, peraí. Ó, cada volta do relógio comparador equivale a 1 milímetro. Então a gente tem 1 milímetro, 2 milímetros, aproximadamente 2,5 milímetros de empeno, tá? Por isso que a gente consegue ver no olho. E aqui com a pontinha aqui do relógio comparador, a gente consegue visualizar melhor ainda o empeno da haste, ó. É isso. Prontinho, pessoal. Tudo montado, mas como a gente já imaginava, não temos os amortecedores à pronta entrega para substituir. A gente até encontrou com o fornecedor amortecedores da Caiaba, aguardamos aí praticamente um dia todo a peça chegar e na hora que chegou o amortecedor não tinha nada a ver com esses aqui do Accord. E no catálogo da Caiaba a princípio está marcando que aplica, pessoal, então pode ser que seja aí. Tem tudo para ser aí um erro de catálogo, tá? Aí não teve jeito, galera. A Honda também não tem. Até se encontra de outras marcas aí, mas é jogar dinheiro fora, né? Então a gente vai ter que montar, teve que montar, na verdade, os amortecedores do jeito que estão. O dono do carro já está ciente, né? Ele vai logo mais trazer aí novamente para a gente desmontar e substituir os amortecedores, porque senão, né, esses amortecedores ruins aqui, eles vão comprometer a vida útil do rolamento e do coxim de fixação superior, que são novos, né? A gente já aplicou aqui as peças novas para resolver aquele probleminha do TUM, beleza? Mas é isso, galera. Vocês podem estar se perguntando, tá, mas tá aparecendo tudo novinho. Para quem nos acompanha aqui há um tempo sabe, galera, a gente não monta peça nova em cima de sujeira. Tudo que a gente mexe no carro, a gente procura deixar como era de fábrica. E quando era de fábrica, não tem sujeira, né? Tudo que é novo não tem sujeira.
Então tudo que a gente põe a mão a gente procura entregar com o máximo de capricho possível. Então mesmo não substituindo os amortecedores, né, mola, nada do tipo, borrachinha aqui, a gente procura lavar, deixar tudo bem limpinho para entregar aí também uma experiência visual quando o cliente abaixar ali e for olhar o trabalho que foi feito na suspensão dele. Beleza? Com relação à mão de obra para desmontar esses amortecedores, é o seguinte, galera. O amortecedor ali é encaixado na manga de eixo. Não é como nos Honda Civics, onde você tem 2 parafusos e é mais tranquilo de você tirar. Então ele vai encaixado aqui, dependendo do nível de sujeira, ele dá uma travada e você precisa usar uma ferramenta especial aqui para abrir um pouquinho a manga de eixo a fim dos amortecedores saírem. Outra coisa também, é necessário soltar aqui o pivô, né, para você ter uma alavanca, poder baixar aqui e tirar o amortecedor. Do lado direito não precisa soltar o pivô, mas desse lado aqui é necessário. Tem que soltar aqui também o terminal de direção, aí tem essa copilhazinha aqui que depois tem que voltar de volta para o lugar. Aí você tem um parafuso 12, um parafuso 17, uma porca 14 aqui da bieleta, as porcas lá de cima e você já consegue baixar aqui e movimentar para poder tirar e colocar o amortecedor. Beleza, pessoal? É um pouquinho mais complexo sim do que o do Civic, um pouco mais pesado também, né? Tendo em vista o tamanho das peças, né? Olha o tamanho desse disco de freio aqui, ó. É enorme. Pelo vídeo não dá para ter muita dimensão, mas olha, o meu palmo, ele é grande, né? E mesmo assim o disco é bem maior aí do que o meu palmo. Então é isso, pessoal. Essa é a mão de obra para poder desmontar os amortecedores aqui da suspensão dianteira. E claro, né? Sempre com muito cuidado. Afinal de contas, aqui, por exemplo, a gente tem um fio, né? Um chicote elétrico do sensor de velocidade da roda, né? O sensor do ABS. Tem que tomar muito cuidado para não quebrar um fiozinho desse aqui, nem esticar ele, que senão ele pode quebrar por dentro. Porque senão já sabe, né? Sem dúvidas, deve ser uma peça bem cara. E chegou a hora de realizar o alinhamento da suspensão, pessoal. Acorde já nas alturas, inclusive agora ele está em outro elevador, está no nosso lindo e forte E-Master. E ali a gente está com o equipamento de alinhamento para explicar para vocês. Rony, cadê a rampa? Pessoal, essa máquina nossa aqui, ela é uma alinhadora 3D de última geração que te permite alinhar o carro sem a necessidade das rodas estarem apoiadas, né? Ela tira a medida quando a roda está apoiada no chão, direitinho, do jeito que o carro anda, e depois você consegue subir o carro e fazer o ajuste com conforto, né? Sem ter que estar sentado nem nada. Então a máquina ela vai fazendo a compensação de todos os parâmetros conforme o elevador vai subindo. É o que tem de mais moderno, tá, pessoal? É um equipamento fabricado pela Lausch e é importado aqui para o Brasil através da empresa Fortatec. É o que tem de melhor aí na questão de alinhamento. Só para explicar para vocês, né, por que a gente vai estar alinhando um carro, né, sem as rodas estarem apoiadas. Ah, não torce isso, aquilo. É o que eu acabei de explicar para vocês. A gente tem até vídeos específicos desse equipamento aqui no YouTube e também lá no Instagram, mostrando passo a passo, né, de como que o equipamento funciona. Mas vamos lá, pessoal. Acordão nas alturas. Vamos ali para a tela da alinhadora para eu explicar algumas coisas para vocês. Então vamos lá. Alinhamento a gente sempre começa pela traseira do carro. Então na traseira dos carros a gente costuma ter 2 parâmetros, que é cambagem, que é esses 2 ponteiros aqui de cima, e convergência e divergência, né? Ou seja, convergência, divergência, é esse movimento da roda. Aqui na traseira a gente tem a cambagem do lado direito negativa, estão vendo? 2 graus negativo, onde a tolerância máxima seria 1 grau e 38 minutos. Aqui a gente tem 2 graus e 0,1 minutos. Então a traseira seria necessário fazer um ajuste da cambagem, porém esse carro não tem ajuste de cambagem traseira, pessoal. Tem um ajuste só da convergência e divergência. Porém, conforme você mexe na convergência e divergência, também mexe na cambagem, tá? Então essa traseira aqui direita, espera-se que quando a gente for ajustar a convergência e divergência, corrija aqui a cambagem também, tá bom? A roda traseira ela tá mais assim do que deveria. Só que é o seguinte, pessoal, como a dianteira influencia na traseira e a traseira influencia na dianteira, a gente não vai mexer nisso agora. Vocês podem ver que tá fora, mas é muita pouca coisa, tá, pessoal? Acreditem. Aqui, ó, a gente tem uma unidade de medida de graus e minutos, né? Aqui é grau, aqui é minuto. Aqui embaixo a gente tem uma unidade de medida de milímetros, então aqui a gente tem 0,6 milímetros e aqui 2,7 milímetros. A tolerância máxima aqui, ó, é de 1,5 milímetro. A gente tem 2 milímetros, 0,7, 0,8, oscila, né? A suspensão também, conforme você
desce o carro, né, apoia, roda com o carro e tira de novo as medidas, ela muda uma coisinha ou outra, depende da posição ali que a bucha para. É uma sensibilidade muito grande dos equipamentos de alinhamento 3D. Então a gente tem aqui cerca de 1 milímetro fora na traseira direita, tá? E aqui mais ou menos, ó, 0.4, não, 0.4, aqui tá dando 0.7. Aqui também tem mais ou menos 1 milímetro fora do lado esquerdo. Então as rodas traseiras desse acorde estão apontando para a esquerda. Só que, como eu falei para vocês, como a gente vai daqui pouco tempo substituir as buchas maiores das bandejas da suspensão dianteira e principalmente os amortecedores, aí sim a gente faz um alinhamento da traseira e deixa tudo zerado, tá? Por hora a gente não vai mexer. Agora vamos aqui para os parâmetros da dianteira. Ó, na dianteira a gente já tem 3 parâmetros, né? Caster, que é esse movimento de assim das rodas, cambagem, que é esse assim, e convergência e divergência, tá? Que é o que vai deixar o volante reto, né? Claro que essas outras coisas aqui influenciam também, mas esse aqui é o principal que o pessoal costuma alinhar. Aqui no caster, pessoal, a gente tem a dianteira esquerda um pouco atrasada, estão vendo? Aqui a tolerância máxima é 5 graus e 38 minutos, a gente tem 5 graus e 50 minutos. Porque eu acredito que está assim, galera, por conta daquela haste empenada, tá? A haste empenada parou numa posição que está jogando a roda do carro um pouquinho mais para trás. É muito pouca coisa, tá, pessoal? Mas a máquina pega aqui. A mesma coisa vale para a cambagem dianteira direita. Vocês podem ver que, olha a diferença aqui da esquerda, né? A dianteira direita está quase saindo. Também acredito que a haste lá parou numa posição que está deixando o ajuste da roda um pouco mais negativo. A tolerância máxima aqui é menos 0 graus e 45 minutos e aqui a gente tem menos 0 graus e 43 minutos. Ou seja, a roda dianteira direita ela está um pouco mais assim do que deveria. Não é nada que dá para ver no olho, tá, galera? Então, esses são os parâmetros aqui iniciais da dianteira. E por último, a gente tem aqui convergência e divergência, que o lado esquerdo aqui está dentro e o lado direito também está praticamente dentro, ó. Menos 0.8 milímetros e a gente tem menos 0.8 milímetros, ou seja, está na trave aqui. De repente, se a gente roda com esse carro, coloca ele novamente no equipamento, isso aqui já vai ficar dentro, tá, pessoal? Como eu falei para vocês, toda vez que você tirar as medidas do carro, não vai alterar muita coisa, mas vai alterar um pouquinho por conta da precisão do equipamento. Para vocês terem noção, quando a gente vai alinhar os carros aqui, até os ventiladores a gente precisa desligar, porque o vento do ventilador batendo nas câmeras ali influencia nas medidas. Então é um equipamento de muita sensibilidade. Resumo da ópera, pessoal. Não vamos trabalhar em nada de procedimento, tá? Aqui no caso, só o exame mesmo, né? Só a conferência para o cliente saber que ele pode rodar com esse carro e que o pouco que está fora aqui não vai interferir em nada de fazer o carro puxar e nem desgaste de pneu, tá, pessoal? Claro que a longo prazo, com certeza, em alguma escala bem pequena vai interferir. Agora, como ele vai trazer esse carro daqui pouco tempo, não vale a pena mexer em nada, tá, pessoal? Tendo em vista que a gente tem esses componentes de suspensão para substituir. Então é isso, aqui o acordão, nessa parte de alinhamento não vamos fazer nada e tá tudo certo, tá? A gente vai imprimir o laudo pro cliente, ele vai levar tudo direitinho e numa próxima, quando esse carro voltar, vou tentar filmar novamente, aí a gente faz, né, começa o alinhamento lá na traseira e termina aqui na dianteira, aí eu vou mostrando, aí eu mostro para vocês tudo direitinho. E olha aí, pessoal, aqui as proteções inferiores já estão todas montadas. O Adria já fez um novo teste de rodagem. E aí, Adria, tudo certinho, cara? Sem barulho? Sem barulho, zerado. É isso aí, pessoal. Vai ficar mais zerado ainda quando a gente substituir as buchas maiores das bandejas e os amortecedores. Mas é isso. Agora é só baixar o carro, realizar aí o nosso check-out, finalizar as partes administrativas, né? Papelada, notas fiscais, ordem de serviço e tudo mais. E o carro vai estar pronto para ir embora. Bom, e vamos aproveitar que o Adria está com o capô aberto para realizar o check-out e dar uma olhada no coração do bichão. Ver o que a gente tem de impressão aqui desse motor Earth Dreams aqui da Honda. Motor 2.0, 16 válvulas, turbo alimentado, né, um motor K20. E o que a gente consegue enxergar aqui de componentes aqui que compõem o powertrain. Aqui a gente consegue visualizar a turbina, né? Daqui para cá, parte fria da turbina e daqui para lá, parte quente. Para quem não conhece como que funciona uma turbina, é basicamente o seguinte, galera. Os gases de escapamento giram um rotor na parte quente que
tem um eixo que liga num outro rotor da parte fria, aonde aspira o ar atmosférico, né? Passa pelo filtro, tudo direitinho, sensores, aspira o ar, pressuriza e manda através de um tubo bem fechadinho e bem rígido para dentro do coletor de emissão que fica ali atrás. Então é basicamente assim que funciona uma turbina. Claro que tem várias válvulas, né, vários sensores aí que vai fazer com que tudo funcione perfeitamente, mas é basicamente assim que funciona, tá, pessoal? A parte quente, que é a parte dos gases de escapamento, faz gerar energia para a parte fria, que pressuriza novamente esse ar, né? Só que aí sob pressão, aí já é um ar comprimido para dentro do coletor de admissão, assim fazendo com que os pistões desçam com mais força, né? Com mais violência. Então aqui, ó, a gente tem a turbina. Pessoal, perdoe os barulhos de cachorro, tá? Isso aqui não costuma ter, mas às vezes a cachorra do vizinho aqui fica no cio, aí vem um cachorro aqui ficar junto com ela, né? Ela fica dentro do portão e ele fora, e ele late demais. Qualquer carro, bicicleta, moto que passe na rua, ele late muito. Então perdoem os barulhos ao fundo. Mas aqui a gente tem a turbina, aí o tubo que alimenta o coletor de admissão, ele vai lá para baixo, né? Passa aqui por debaixo do para-choque, mais ou menos nessa região, conecta nessa espécie de radiador aqui, que é o intercooler, ou seja, é um refrigerador de ar. Então esse ar que é comprimido pela turbina, ele é refrigerado pelo intercooling, né? Vocês sabem que o ar, quanto mais frio, mais fácil ele é comprimido na câmara de combustão. Sobe aqui, tá? Depois de já ser refrigerado pelo intercooler, sobe aqui, passa por debaixo da caixa do filtro de ar. Deixa eu ver se eu consigo enxergar aqui um pedaço da mangueira. Ó, acho que é a mangueira mesmo, vocês não vão ver no vídeo, mas vão ver uma abraçadeira ali, ó. Então aquela abraçadeira, ela conecta ali, né, parte de borracha e parte de plástico, mas ainda é desse ar comprimido que vem da turbina, continua por aqui, tá, e alimenta o coletor de emissão mais ou menos ali naquela região. Então é assim que funciona, pessoal. Conforme você acelera, né, quando tem ar comprimido suficiente, entra a parte turbo, né, por isso que quando você dirige um carro turbo, você sente aquela pancada, né, de uma hora para outra. Você está dirigindo o carro ali, você está acelerando e do nada você dá aquela colada no banco, que é quando a fase da turbina entra. É bacana demais dirigir um carro turbo. Para quem nunca dirigiu, tenta ter essa experiência aí na sua vida, porque é muito legal, pessoal. Um carro turbo é muito diferente de um carro somente aspirado. Então é basicamente assim que funciona, pessoal. Então daqui para cá temos o motorzão, daqui para cá temos a transmissão, aqui temos mangotes, né, onde a gente tem sensores, mangueirinhas, né, calculador de ar que está sendo admitido. Aqui fica o filtro de ar, aqui o módulo de injeção, bateria, caixa de fusível, ali o acesso às porcas de fixação do coxinho do amortecedor, né, bem tranquilo, não precisa desmontar nada. Aqui bloco do ABS, coxim hidráulico do motor, coxim limitador de torque do motor, né, que vai limitar essa movimentação de giro do motor conforme você acelera e desacelera. Parte da turbina, caninhos de alimentação de água e óleo, porque a turbina precisa ser refrigerada e lubrificada. E é basicamente isso que a gente consegue visualizar por aqui, tá, pessoal? Ali é o reservatório fluido de freio, vocês sabem, né? E é basicamente isso. Quanto à parte estética do carro, não precisa nem falar nada, né, pessoal? É um carro muito bonito, grandão, é uma verdadeira nave. É um carro com bastante espaço interno. Inclusive já vou filmar para vocês a parte interna. Não é um vídeo de review, né? Eu nem sou bom em fazer isso, mas fica aí uma explanada geral aí do carro para vocês, beleza? Bom, aqui na parte de dentro, pessoal, também é um carro muito bonito, ó. Parte superior do painel toda em soft touch. Posição de dirigir muito boa. Os bancos do carro também são excelentes, né? Eles deixaram uma espécie de espuma aqui no meio, então não é aquele banco de couro que é tipo espuma, couro e já era, né? É bem macio, a espuma por trás do couro é bem macia, então gostei demais dos bancos do carro. Espaço interno nem se fala, tem bastante aqui na frente, né, na traseira. Então é um carro bastante confortável e bonito, tá? Então eu vou deixar algumas imagens para vocês aí da parte interna do carro. Aqui um acabamento que imita madeira, bem linha luxo mesmo. Aqui uma multimídia, né, original. Aqui um porta-treco. Não vou abrir, tá, para não ficar mexendo no carro do cliente, mas
Acredito que é aqueles porta-treco bem fundo. Aqui também acredito que é um compartimento com bastante espaço, também não vou abrir. E é isso aí, galera. Essa é a fotografia do Honda Accord 2018. E é isso, pessoal. Mais um vídeo que vai chegando ao final. Pouco tempo depois, o proprietário do carro voltou com o carro já com os amortecedores e as bandejas novas para a gente fazer a substituição. Vocês estão vendo aí algumas imagens, eu não consegui nessa ocasião fazer um vídeo mais detalhado, mas o Accord já está novamente 100% zerado. Beleza, pessoal? Mais uma vez, agradecemos ao proprietário do carro pela confiança no nosso trabalho, esperamos aí que tenha gostado do resultado e agradeço a vocês também pela audiência, por terem assistido mais esse vídeo aí até o final. Como sempre, é muito importante o like de vocês, o comentário, porque tudo isso ajuda o algoritmo do YouTube a entender que o nosso conteúdo tem relevância e mandar ele para mais pessoas. E galera, aproveitando a ocasião, aproveitando a data de publicação aí desse vídeo, eu quero desejar a todos vocês aí um excelente domingo e um excelente Natal aí, um próspero ano novo, tá? Boas festas para todos vocês e que vocês consigam realizar tudo aquilo que vocês sonham aí para 2025. Um forte abraço a todos e até o próximo ano. Abraço!